Toda semana, uma variedade de filmes e séries são lançados nas telonas e nas telinhas. Ainda bem que tem o nosso quadro Partiu Cinema, que faz aquela peneira com as principais opções. Chegou a hora da gente conferir quais são os grandes destaques em mais uma reportagem. Sempre ligado aqui no Ver Mais, nem tem a opção de falar que não sabe o que assistir. Aqui, com o Partiu Cinema, você sabe todas as estreias de séries e de filmes. Essa semana, claro, não é diferente. E nós vamos começar com uma produção que, se você não fugiu da escola e não colou nas provas de história, você vai lembrar desse personagem, que é o Napoleão Bonaparte. Tem um filme sobre a vida dele chegando nas telonas. Devo avisá-lo que não serei o segundo no comando. No filme, vamos acompanhar as origens do comandante militar Napoleão e da sua rápida ascensão na França e em toda a Europa. O longa mostra uma visão bastante particular do relacionamento de Napoleão com a esposa Josefina, que passou por diversos altos e baixos. A produção tem recebido críticas pela falta de fidelidade com os fatos reais, mas pode ser um grande candidato ao Oscar 2023. Você não é nada sem mim. Diga. Acredito que falo por todos. Vamos voltar a dormir melhor sem esse verme. Em que país estamos? No meu. Se você não quer sair de casa nesse final de semana, quer ficar no conforto do seu lar, no seu sofazão, tem uma dica pra você que, inclusive, pode reunir a família inteira. Léo, na Netflix. 34 anos de sabedoria pra ajudar essas crianças com os problemas delas. Me acham esquisita. Garota, eles nem te conhecem. Lá vamos nós? Léo, o lagarto, tá preso na mesma escola na Flórida, Estados Unidos, há décadas. Quando ele descobre que só tem mais um ano de vida, planeja escapar para a liberdade, mas acaba tendo que resgatar a sua turma da terrível professora substituta. A dublagem original do personagem fica por conta de Adam Sandler. Esse aqui é pra juntar a família inteira em frente da TV. O lançamento é da Netflix. Não acredito que você fez isso, Léo. Isso não vai acabar bem. Esse é um período difícil, mas esses são os melhores anos. Acredite em mim. Não sei se você lembra, mas ano passado, uma das séries que mais fizeram sucesso no Brasil e no mundo inteiro foi Round 6. Agora, em 2023, está chegando às telinhas um reality show baseado nessa história. Baseado na famosa série coreana Round 6, um novo reality show reúne 456 competidores de diferentes partes do mundo em uma batalha de sobrevivência, visando a chance de levar o prêmio que supera 4 milhões de dólares, o maior prêmio em dinheiro da história de qualquer reality. Em uma série de disputas, os jogadores podem formar alianças e criar estratégias. Testando os seus limites, esses competidores serão capazes de qualquer coisa para vencer, inclusive trair os seus aliados. Se você não gosta dessas produções mais tensas que deixam a gente com ansiedade, eu tenho uma indicação pra você também. É um especial de comédia que tá chegando na terceira temporada. LOL, se rir, já era. Nós temos aqui agora ao nosso lado Fabiana Carla. Se rir uma vez, cartão amarelo. Se rir duas vezes, cartão vermelho. Nesse programa de comédia, os participantes se desafiam para ver quem consegue ficar sem rir, enquanto tentam fazer os seus concorrentes gargalharem. O último comediante que restar no jogo ganha um prêmio em dinheiro, que será revertido para uma instituição de caridade a critério do vencedor. E é claro que você vai rir muito junto com eles. O lançamento é da Amazon Prime Video. Não, não. Rio! O momento da sirene é a
pior coisa que acontece nesse jogo. Você está eliminada do jogo. Rio já era. Não sei se você já percebeu, mas nas últimas semanas tem muitas produções brasileiras aparecendo aqui no Partiu Cinema. Essa semana, mais uma vez, os brasileiros estão brilhando na telinha da NDTV. Nesse caso aqui, é um seriado com muito suspense, até para você ficar imaginando, recalculando rotas e também pensando quem é o assassino. Nesse caso, é o seriado Últimas Férias. Por isso colo meu ouvido borradinho de pilhar. Um elenco jovem e talentoso, a série se dedica a contar uma história que vai explorar as perspectivas de cada um dos personagens envolvidos em torno de um assassinato. Quem foi o responsável por esse crime? Quais motivos levaram os protagonistas a esse ato? Em Últimas Férias, qualquer um pode ser o culpado. E você vai se surpreender a cada episódio. Todos os capítulos já estão disponíveis no Star Plus. Mais um Partiu Cinema vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado de todas as nossas estreias de filmes e de séries das telonas e das telinhas. Nosso quadro, como sempre, é muito democrático para todos os gostos. Semana que vem, claro, a gente está de volta. Aquele abraço bem apertado e até lá!